André Surak desabafa nas redes sociais, pedindo para Edir Macedo parar com a fogueira santa. Bispo, eu queria falar uma coisa para o senhor e pedir. Se o senhor tem amor pelas almas, não faz a fogueira santa, bispo. Eu queria pedir perdão e queria mandar um recado pro bispo Macedo, já que a gente não teve a oportunidade de... Ali ela relata toda dificuldade que ela teve depois de ser castigada por algumas coisas que aconteceram ali dentro desse processo dela com a Universal. E foi um testemunho muito emocionante, porque nós achamos que por ela ser artista, ela está usando as redes sociais para levantar o seu nome, aparecer, mas eu senti que foi muito real o que ela falou e realmente veio do coração. Eu queria saber o que você acha de todo esse depoimento. Muitas pessoas acreditam que Deus fala como alguém que vem trazer uma oratória na sua vida, algo que vai vir como uma passagem de Bíblia ou uma mensagem que vai chegar até o seu coração, que vai edificar você no aprendizado. Porém, Deus fala também com as experiências de algumas pessoas. Então, eu acredito que André Surak, ela tem a missão dentro dela de trazer à tona a verdade de como funciona. Muitos estão ligados nesse processo evolutivo do planeta com a sua própria experiência. Então, eu acredito que André Surak respondeu ao chamado evolutivo. Ela está vivenciando intensas experiências para trazer a verdade para nós. Como funciona? Lembram? Lá atrás, ela teve vários processos que ela se envolveu com a magia e também agora com a igreja que representa Deus. Existem sim muitas pessoas, muitos líderes que estão perdidos no caminho e ela tem essa missão, acredito. Eu comentei lá no outro vídeo falando sobre essa observação de que muitos seguem pessoas que estão mais negativos do que positivos, porque nós, na grande maioria, estamos receptivos àquilo. Existe uma lei universal que vai ser revelada agora no Desafio Sync. É uma lei que sempre existiu, óbvio, porém nós não conhecíamos. E agora ela veio revelada pelos anjos que estão nessa missão com o planeta, de trazer a verdade para que nós possamos realmente criar a energia que vai transformar a sua vida. O que adianta você seguir um líder cegamente, que vai fazer você jogar toda a sua fortuna, todo o seu dinheiro numa fogueira santa? Ali no depoimento dela, ela deixa claro, ficou bem à mostra, que as pessoas que têm que seguir a Deus não podem ter nada. Porém, por que é então que os líderes que inventaram a fogueira santa são arquimilionários? Porque eles podem ter toda essa fortuna e as pessoas que vão lá seguir têm que jogar tudo na fogueira santa. Outra coisa, para que Deus quer toda essa fortuna? Qual é a lógica de você dar o seu carro, tudo que você tem, a sua casa, na fogueira santa, para Deus te abençoar com mais prosperidade? Eu vou deixar agora para vocês o depoimento da André Surak. Então, assistam e me falem abaixo desse vídeo aqui o que vocês acharam sobre isso. Que sai da Universal, a gente aprende, né, que quando a gente tá lá dentro, a gente não pode frequentar outras igrejas, porque a gente estaria misturando os vinhos. Então a gente aprende a ficar só na Universal. Então a gente tem até medo de sair da Universal, né? Por desobediência a Deus. Então eu posso dizer. Então eu queria pedir perdão e queria mandar um recado pro Bispo Macedo, já que a gente não teve a oportunidade de conversar, né, Bispo?
O senhor sabe que a primeira vez que nós nos conhecemos, o senhor me deu uma orientação para mim me afastar de um amigo gay. E eu obedeci, mesmo amando ele. Por amor a Deus. Naquele momento eu fui abraçada pela igreja, né? Pela minha obediência de sacrificar a pessoa que eu amava. E anos depois o senhor sabe disso. Infelizmente eu acabei desobedecendo por casar com o pai do meu filho e tentar reconstruir o meu casamento, já que eu acreditava que ele era o marido que Deus tinha preparado para mim, por ser o pai do meu filho, e eu tentei reconstruir o casamento, mas a orientação é que eu não casasse com ele, porque ele não era da Universal. O senhor sabe disso, que isso é verdade. E eu sofri as consequências da desobediência, né? Eu fui demitida da Record. Só que graças a Deus naquela época eu tinha algumas aplicações e eu podia me sustentar. Então eu aprendi a viver com menos. Eu voltei para o Rio Grande do Sul. Eu tinha muito medo de me perder. Eu não queria perder a minha alma, porque eu sabia que o inferno era real. Então, bispo, eu desobedeci, né? Eu casei com o pai do meu filho e sofri as consequências. Sofri as consequências da desobediência, então tudo bem. Eu tinha que colher o que eu tinha plantado. Mas continuei fiel, obedecendo aqui. E eu queria falar de Jesus 24 horas. Mas talvez o senhor não saiba de algumas coisas. Eu fui orientada a não ficar falando de Jesus nas minhas redes sociais. E eu fiquei pensando, mas eu fui chamada para falar de Jesus. Aí depois, quando eu conversei com essa pessoa, né, que eu tive a oportunidade, ela negou na minha cara, dizendo que ela não tinha falado isso. Mas Deus sabe a verdade. Para avisar o senhor também que enquanto eu estava na Record, aqui no Ao Vivo, eu quase perdi o meu emprego porque eu queria levar as pessoas para a igreja, eu queria falar de Jesus no Ao Vivo e eu não podia falar de Jesus. Muitas coisas aconteceram, bispo, muitas coisas. E a gente sempre é ensinado que o justo não se justifica, né? O justo passa pelas injustiças e não se justifica. Mas eu acredito que o senhor, como líder da Universal, o senhor precisa saber o que está acontecendo, já que o senhor acredita, né, que a obra é do Espírito Santo. Só que, bispo, eu queria falar uma coisa para o senhor e pedir. Se o senhor tem amor pelas almas, não faz a fogueira santa, bispo. Não faz. Porque eu fui ao fundo do poço por causa da fogueira santa, bispo. Tudo bem o dízimo, maravilhoso para a obra de Deus crescer, acho justo. Mas a fogueira santa, você tirar o chão dos seus pés, você dar o seu Isaac, quase me levou pro inferno, bispo. Porque eu dei tudo para Deus. Tudo, bispo. Tudo que Deus me deu, eu devolvi para Deus. E aí, bispo, eu fui orientada a ir para política. E eu disse que eu não estava preparada para ir para política porque eu não queria me perder. Eu não me achava madura o suficiente espiritualmente falando para ir para algo que eu não entendia. E mais uma vez, então, eu estaria desobedecendo, não é mesmo? Então, mais uma vez, eu teria que colher os frutos da desobediência. E aí, o que aconteceu? Eu fui expulsa de grupos, eu fui bastante humilhada, eu fui tratada como demônio, como pombagira, como
sem sequer ter dado motivos, porque até então eu não tinha cometido pecado algum. Eu vivia em obediência, em sacrifício. Eu a recém tinha doado todo o meu salário na Fogueira Santa. Eu ainda fiquei devendo no cartão de crédito porque eu não tinha dinheiro para pagar as minhas contas, porque eu tinha feito o meu sacrifício, eu tinha doado todos os meus carros, eu doei todo o meu patrimônio. Só sobrou a minha casa, que por pouco eu não doei, porque o senhor sabe o quanto eu desejava servir a Deus no altar. E para servir a Deus no altar, a gente não poderia ter nada no nosso nome. Eu não dei nada para minha mãe, eu não dei casa para minha mãe, porque eu pensava primeiro em Deus, para a obra de Deus crescer, para Jesus voltar. E eu acreditava no meu chamado. Gastei com exame de sangue, porque eu estava nas aulinhas de missionária, até que uma pessoa me disse que eu era mais útil fora da igreja do que dentro da igreja. E eu disse, o quê? Eu sou um objeto? Porque eu sou mais útil na política do que falando de Jesus? O homem pode definir o meu chamado? Bispo, eu sei que Jesus existe. Eu sei que todos nós vamos passar pelo julgamento. E eu quero dizer para o senhor que depois de 6 anos, depois de ter obedecido na Fogueira Santa, em ter sacrificado tudo para Deus, eu fui literalmente chutada da igreja, né? Com uma mão na frente e outra atrás, depois de ter doado tudo para Deus. E eu queria pedir para o senhor, para com a Fogueira Santa, bispo. Para. Pede o dízimo só. Porque eu fui demitida da Record com uma mão na frente e outra atrás, depois de ter dado meu Isaac. E foi injusto, sim, porque eu não deixei a desejar no meu trabalho, eu cumpria com os meus horários. Eu acredito que as pessoas da direção da Record não têm nada para falar de mim. Mais uma vez, misturou vida pessoal com profissional. Não foi cumprido o meu contrato. Eu fui demitida bem antes do tempo, não teve multa rescisória, porque eu assinei um contrato sem multa rescisória. Então eu realmente me vi no fundo do poço. E eu implorei a ajuda de vocês, da igreja. Eu disse, eu não tenho dinheiro, eu não sei o que fazer na minha vida. Eu sabia ser apresentadora de TV, ou eu não consigo nem falar. Porque me dói. E eu pedi ajuda, bispo. Eu implorei, eu disse, pelo menos me devolve uma parte do dinheiro para mim abrir algum negócio, porque eu não pensava em mim, eu só pensava em Deus. Eu disse, por favor, me devolve pelo menos uma parte do que eu doei para mim abrir um negócio para mim, porque eu não tenho como sustentar o meu filho. Eu implorei. E eu pedi ajuda para sua filha, a Cristiane Cardoso, e ela disse que o senhor disse que o senhor não tinha nada a ver com isso. E aí eu fiquei pensando assim, tipo, e a minha alma? E tudo bem eu ir pro inferno porque eu não sabia fazer outra coisa. Eu acabei de ser demitida do meu trabalho com uma mão na frente e outra atrás, sem ter pecado. Eu ia fazer o quê? Voltar pra prostituição? E a minha alma? E as milhares de almas que estavam caindo comigo? Caindo com a minha queda.
porque se converteram através do meu testemunho. O que é que vocês queriam? Que eu fosse exemplo de desobediência? Desobedeceu, voltou pro puteiro. Mas graças a Deus, Deus não me desamparou. Eu não sei se foi o Senhor que negou a igreja me devolver pelo menos uma parte das minhas doações. Mas eu ouvi no dia que eu não ia trazer nada disso a público. O senhor sabe disso. Eu tinha conversado tudo isso antes, pedindo que, por favor, me devolvessem pelo menos uma parte para mim abrir um negócio, porque eu não sabia do que viver. E eles me disseram que eles não iriam devolver as minhas doações para não abrir precedente para outras pessoas pedirem as doações. E tudo bem a minha alma ir pro inferno, né, bispo? Tudo bem. Eu sou exemplo de desobediência, tudo bem voltar pro puteiro, né? Só que Jesus teve misericórdia de mim. E sabe quem me ajudou, bispo? A pessoa que o senhor mandou, orientou, que eu abrisse mão da amizade. Aquela pessoa que logo que eu me converti, que eu acreditava que eu estava obedecendo a Deus quando eu recebi orientação. E foi graças a ele que no ato de desespero eu não estava lá no puteiro. Deus teve tanta misericórdia de mim que colocou na minha vida um homem de Deus, que hoje é meu marido, que sabe da minha história, que é uma pessoa que crê em Jesus. Deus não me desamparou. Então, Bispo Macedo, eu venho até aqui falar com o senhor para que o senhor consiga entender tudo o que aconteceu, porque é muito fácil julgar as pessoas sem ouvir da boca delas o que está acontecendo. Então, bispo, eu peço pro senhor, para com a fogueira santa, bispo, porque o senhor tá levando almas pro inferno, porque Deus não faz cair bênçãos sem medidas na nossa cabeça. E num ato de desespero, a pessoa acaba dando tudo como eu dei. E pode ficar até sem onde morar. Se não fosse a misericórdia de Deus, bispo, se não fosse o amigo que o senhor orientou eu a sacrificar, hoje eu tava dentro de um puteiro levando... Estaria no puteiro, levando milhares de almas pro inferno. Então foi isso que aconteceu. E eu entrei na justiça contra a igreja, pedindo os 2 milhões de volta, porque eu não acho justo a fogueira santa. Eu acho justo sim o dízimo, mas a fogueira santa não é justa, bispo. Não é justa. Não é justa. Então, se o senhor diz que tem o Espírito Santo, se o senhor acredita que a Universal é a obra de Deus, não faz mais a fogueira santa, porque isso é um crime. É um crime. Bispo, aquele que pode fazer o bem e não faz, comete pecado. E aí eu queria deixar para o senhor refletir, porque eu sei que o senhor é um homem inteligente, né? Quem me ajudou foi aquela pessoa que lá atrás eu abri mão por obediência ao Senhor. Então eu queria que o senhor refletisse tudo isso. E que Deus abençoe o senhor, que o Senhor Jesus tenha misericórdia do Senhor. E que o Espírito Santo dê sabedoria para o Senhor para parar com essa fogueira santa, bispo. Porque na intenção de salvar almas, milhares estão sendo levadas para o inferno por querer dar tudo para Deus. E eu fui uma delas. E por querer dar tudo para Deus, eu podia ter voltado para um puteiro.
E o Senhor não estava nem aí, né? Nem aí com a minha alma, porque afinal iria abrir precedentes para outras pessoas pedirem a devolução das doações, né, das fogueiras santas. É isso, bispo. Essa é a verdade. E o senhor sabe que é a verdade. Essa é a verdade. Graças a Deus agora, Deus não me desamparou. Meu amigo me perdoou, me ajudou. Graças a ele, eu não voltei pro puteiro. Deus colocou um homem de Deus no meu caminho, que tá me incentivando a fazer cursos. Tô fazendo cursos para ter uma profissão digna. E é isso. Então, essa mensagem é para o senhor ouvir da minha boca, porque talvez as informações tenham chegado até o senhor de outra maneira. Então, é isso, bispo. Pede a direção do Espírito Santo. Pede bastante a direção do Espírito Santo. Porque se hoje eu estivesse dentro do inferno, levando outras pessoas para o inferno, pode ter certeza que o Senhor estaria respondendo pelas almas que o Senhor mesmo, se foi o Senhor que negou ajuda quando eu implorei para mim não cair num ato de desespero, o Senhor estaria respondendo por essas almas. Então, bispo, para com a fogueira santa. Deus abençoe o senhor. Falem abaixo desse vídeo aqui o que vocês acharam sobre isso. Eu quero te convidar para vir para o meu Instagram, @desafiosync, que é lá que vai acontecer o jogo do ativador para ativar a sua prosperidade e a prosperidade, claro, de todo o nosso planeta. Então convido você para vir para a nave mãe. Vem para cá, é gratuito e sempre será. E antes de mais nada, já dá um like aí nesse vídeo e compartilhe com seu amigo se você gostou. Se não gostou, tá tudo bem também. Clique no sininho, se inscreva em nosso canal, ajude, tá? A gente crescer essa ideia.